きかけた天秤の上気づき上げてく天よりも Sugar そんな飛べない無邪気な天使にも sempre tô zoado. Sempre. Guarda amanhã. Oh, coisa boa. Agora vai. Aqui eu sou o rei. Ô mãe, traz Yakult. Todinho, também. Maldito Hobgoblin, me matou na outra? Agora vai ver. Vai engolir meu machado. Cadê? Cadê os orcs? Mano, lobo não! Maldito! Sinto meu machado! Mais dois! Muito louco! Último goblinoide! Matei! Pegar um loot aqui! Puta KS do inferno, pegou meu loot! Não! Ô, GM, monitora os KS aí, porra! Que merda é essa? Spam aqui na tela? Mulher. Mulher não interessa. E jogar interessa. GM. Hã? GM xingando, falando pra mim. Abriu spam de novo? Que isso? Isso. Você quer que todas as mulheres sejam suas? Vê teu nome? Beleza. Só isso? Não apareceu nada. É vírus. Puta. Bom, vamos continuar jogando enquanto não afeta nada, né? Maldito. Sinto meu machado. Puta, odeio Hobgoblin Xamã. Odeio. Ai, que chuva. Droga. Ai, não acredito que eu não tirei essa porcaria. Ai, que inferno. Fome, preciso comer. Não acredito. Cebola e... água? Não acredito. Bom, o jeito é pedir uma pizza. Aqui. Vou ligar pra essa merda. Alô? Boa noite, o senhor pode estar podendo entregar uma pizza? Hã? Não tem motoboy? Obrigada. Atende. Alô? Boa noite. Por favor, o senhor pode estar podendo estar entregando uma pizza? Hã? Como assim? Não tem massa? Mas isso é uma pizzaria. O senhor não pode estar podendo estar faltando massa. Tudo bom. Muito obrigada. Terceira e última tentativa. Alô? Por favor, é da pizzaria? Hã? O quê? Gostosa sua mãe, filha da puta! Ai, que fome. Vou ver meus e-mails. Ver o que tem de bom. Ai, que fome. Fome. Bom, o que tem na caixa de entrada? Paulinho. A Ju. Acho que é tudo e-mail encaminhado. Peraí, que meio estranho é esse? Se eu quero uma pizza? Com certeza eu quero uma pizza, eu tô com fome. Foda-se, vou clicar. Colocar meu nome? Vou colocar. Não vou perder nada mesmo, de graça. Beleza, é nóis.
Não, mano, tá complicada a coisa, tá ligado? Que se eu não terminar o TCC, meu pai não vai deixar eu ir pra praia com o carro, mano. Ô, velho. Não, mas o carro do meu pai, como é que a gente vai pra praia lá com as minas, meu? Não sei, vou pensar, tenho que ver, tenho que estudar, cara. Imagina um absurdo desse, tem que estudar pra ser alguém na vida. Meu pai mó cheio da grana, meu. Brincadeira. Peraí. Então, mas meu pai tá causando, cara. Pô, velho, fica falando mó groselho, cara, mó brisa, meu. Eu preciso ver o TCC aqui, depois eu te ligo. Tá ligado que eu tenho que terminar esse barato, senão não vai pra praia, meu. As meninas estão esperando nós lá. Então depois se fala, meu. Falou. Não tem que estudar. Vamos lá. Estudar... essas mulheres aqui. Olha como é que ela engole, mano, cara! Imagina, na praia vai estar tudo essas mulheres de filme pornô, cara. Tudo um bando de vagabundo, meu pai não quer deixar eu ir, meu. Mó brisa. Vou levar o velho junto comigo pra ver se ele topa. Falta de fazer TCC sem alguém na vida. Isso não leva ninguém a nada. O cara mó cheio da grana. Quando ele morrer, eu vou herdar tudo. Nossa, essas minas são bem baratas, cara. Os caras descolados aí com essas minas aí. Nossa. Mas que pop-up é esse aqui agora? Baixe o seu TCC completo. Coloque seu nome aqui. Então, você é bom, hein, meu. Vou tentar. Da hora. Agora é só baixar.